iniciar o ministério da pregação da palavra de Deus? Como interpretar a Bíblia da forma correta? Como elaborar o esboço do seu sermão? Quais as ferramentas de um pregador relevante? Se você quer dar início ao ministério da pregação da palavra de Deus, você não pode perder. De 4 a 7 de novembro, nós teremos a semana do Congresso Nacional Mapa do Pregador Iniciante 2.0. O congresso será 100% online e 100% gratuito. É isso mesmo. São 4 dias de imersão, desenvolvimento e capacitação com a participação de pregadores renomados do Brasil e do mundo. Faça sua inscrição. Clique nesse link abaixo, inscreva-se, reserve a sua vaga, a sua participação. Eu aguardo você lá. Deus te abençoe.